Em nossa vida, quantas vezes não colocam fé em quem nós somos e não acreditam no que podemos fazer? Isso muitas vezes nos magoa, nos desmotiva e nos faz acreditar que realmente não somos nada. Mas olha, Jesus passou por isso também quando passou por aqui. Desde o momento que ele iniciou a sua vida pública, teve muita gente que o seguia. Muitos porque o admirava, o respeitava, mas muitos também por interesse no que ele podia fazer. Mas uma grande parte fazia pior, o desafiava, o colocava em situações difíceis para que ele se enrolasse, e ainda duvidavam que ele podia fazer algo diferente, algo milagroso até. Mal sabiam eles que Jesus era o próprio Deus. E Deus, como tal, não precisava provar nada para ninguém. Ele simplesmente faz. Amado irmão, amada irmã, se hoje você passa por esse problema também, é preciso que a sua postura seja fortalecida todos os dias. Ninguém é obrigado a gostar de nós. Respeitar, sim, mas gostar é opcional. Como Jesus tinha pessoas que também não gostavam dele. Mas mesmo assim, ele continuou a sua missão. Deus nos fez únicos e nunca vamos agradar a todos. Existem também aquelas pessoas que não fazem o que fazemos e por não fazerem nos criticam. Filho, filha, saibam distinguir uma crítica construtiva de um palpite maldoso, invejoso. Jesus passou muitas vezes por isso. Pessoas que no fundo acreditavam que ele era o Messias, o enviado de Deus Pai, mas não admitiam. Gente, cuidado com pessoas assim perto de nós. O que mais tem são pessoas que fazem comentários maldosos, de uma forma sutil, mas que na verdade querem nos deixar inseguros. Jesus tinha plena convicção do que ele podia fazer, das curas que podia realizar. Ele tinha certeza de quem ele era, de onde ele veio, por qual motivo ele veio e nada conseguia o abalar. Que possamos ser como Jesus foi. O que não vai faltar em nossa vida, infelizmente, são pessoas que vão querer jogar um balde de água fria no que podemos realizar, ou ainda tentarão colocar em nós rótulos. Ninguém conhece mais a nós por dentro e por fora do que Deus. Então, se você cruzar com pessoas maldosas que te rotulam do que você não é, e você sabe que não é dessa maneira, não se escandalize, não se magoe, não se preocupe. O que vale é o que nós e Deus conhecemos da nossa vida. O resto, pense o que quiser. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis, e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Um dia Jesus estava ensinando,
À sua volta estavam sentados fariseus e doutores da lei, vindos de todas as aldeias da Galileia, da Judéia e de Jerusalém. E a virtude do Senhor o levava a curar. Uns homens traziam um paralítico num leito e procuravam fazê-lo entrar para apresentá-lo. Mas não achando por onde introduzi-lo, devido à multidão, subiram ao telhado e por entre as telhas o desceram com o leito no meio da assembleia, diante de Jesus. Vendo-lhes a fé, ele disse: Homem, teus pecados estão perdoados. Os escribas e fariseus começaram a murmurar, dizendo: Quem é este que assim blasfema? Conhecendo-lhes os pensamentos, Jesus respondeu, dizendo: Por que murmurais em vossos corações? O que é mais fácil dizer: Teus pecados estão perdoados, ou dizer: Levanta-te e anda? Pois para que saibais que o Filho do Homem tem na terra poder de perdoar pecados, disse ao paralítico: Eu te digo, levanta-te, pega o leito e vai para casa. Imediatamente diante deles, ele se levantou, tomou o leito e foi para casa, louvando a Deus. Todos ficaram fora de si, glorificavam a Deus e, cheios de temor, diziam: Hoje vimos coisas maravilhosas. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Selecione o que entra na sua mente. Porque se você deixar, daqui a pouco até você mesmo acaba acreditando em coisas que falam de você como verdade, onde na verdade não é. Jesus, em um dos evangelhos, foi acusado de curar pessoas a mando de Beelzebu. Ele fazia isso? Claro que não. E por ele saber que não era verdade, não se importava. Precisamos ser fortes para não deixar que roubem de nós o que acreditamos de nós mesmos. Críticas sempre terão. Jesus passou por aqui, só fez o bem e mesmo assim não foi aceito por todos. Por que conosco seria diferente? Pense bem se hoje você está se deixando influenciar por inverdades que pensam e falam de você. Não se apoie no que vem para tentar roubar a sua autoestima, confiança e até a sua própria paz. Muitos só veem a sua capa, mas só Deus conhece as suas intenções e capacidades. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Compartilhe essa palavra. Muitas pessoas podem estar precisando ouvi-la. E com muita fé, proclame nos comentários: Deus é quem conhece o meu coração. Muito obrigada por te ter aqui. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja sempre com você. Até o nosso próximo encontro, se o Senhor assim permitir, que Deus te abençoe.